Fala galera, beleza? Voadeira da área. Galera, vídeo novo no canal. Hoje, como prometido, trazendo para vocês aquele conjuntão top nosso, ó, do vídeo passado. Nosso Mercedão Atron. Opa! Lembra que nós tínhamos ido buscar uma prancha? Aí, ó. Aí a nossa prancha. Top, não é? Fala aí, galera, o que vocês acharam? Ó, estamos levando aí, vamos colocar na tela, uma escavadeira de 21 toneladas. Estamos levando de Jacareí até Jacareí mesmo, aqui no grupo. Grupo Weber Saint Gobain. Viagem rápida aí de 45 km. Aí, ó, nosso conjuntão, o Atron. Top ou não tá? Fala aí, galera, o que vocês acharam? Vou dar a câmera interna aqui, senão eu vou perder. E aí galera, bora pra cima. O que vocês estão achando dos últimos vídeos do canal, galera? Vai ter vídeo da nossa nova série, hein? Vai sair vídeo do Lunão do Frete. Vídeo novo do Lunão do Frete. Vocês gostaram do Lunão do Frete? O que vocês acharam? Top ou não foi? A ideia nova que eu tô trazendo pro canal, espero que vocês gostem. E não esquece, hein? Já deixa aquela chicotada no like pra dar aquela moralzinha pra gente. Opa, tô dando uma passada aqui. Não esquecem, deixa aquele like, isso ajuda demais, galera. Conto com o apoio de todos vocês. O canal vem crescendo a cada dia. Sou muito grato a todos vocês que ajudaram, a todos vocês que são inscritos. Quem deixa o like, eu já agradeço também, isso ajuda demais. Vocês não têm noção do quanto que isso ajuda. Ajuda muito, gente. Ajuda muito mesmo. Se você puder também compartilhar com seus amigos, compartilhar com o primo, com o amigo, com o irmão, com a irmã, jogar no grupo dos amigos, no grupo de futebol. Cara, não tem o que eu posso fazer para pagar vocês, cara. Cada vez eu tenho que melhorar mais ainda o conteúdo, trazer sempre um caminho novo. Eu tento alternar bastante entre os mapas. Tava pensando também em fazer uns vídeos de apresentação de mods, mostrando alguns mods para vocês. Estou tentando deixar o link do download dos mods que eu uso sempre na descrição dos vídeos. O download para esse Atron, esse Mercedes Atron aqui, deixei na descrição do vídeo passado. Se vocês gostaram, vocês podem ir lá baixar. Vou deixar na descrição desse vídeo também. Você pode dar um confere embaixo, vai estar lá. Opa, reentrar, hein? Ah, não acredito em que eu não. Vamos ver o que eu vou fazer aqui agora. Vou jogar no GPS aqui. Eita, pegou, vou longe, hein, para fazer esse retorno aqui. Eu vou fazer um corte
já na volta eu te volto aí com o conteúdo certo na pista certa, senão vai demorar demais. Beleza? É nóis, valeu! Estamos de volta aí, galera. Fiz aquele corte. Já voltando aqui, fiz uma rotatória lá na frente. Aí demorei, hein? Viagem que era para ser 55 km aí, foi para 140 km. Retorno muito lá na frente. Mas tá aí. O que vocês acham também, galera? Deixem aí nos comentários se vocês querem que eu jogue mais na câmera externa, mostrando mais o caminhão por fora, ou se vocês gostam dessa visão interna mesmo. Eu prefiro mais a visão interna. Eu acho que fica mais simulado, fica mais interessante. Inclusive é melhor na questão da pilotagem, da dirigibilidade do caminhão. Mas se vocês quiserem que eu faça mais vídeos mostrando, por exemplo, nessa câmera externa aqui, ó, para vocês verem o percurso e tudo mais, só vocês dizerem nos comentários que vocês querem, que vocês preferem assim, que eu não vou trazer nos próximos vídeos. Vou gravar bastante trecho, bastante pedaço da viagem nessas câmeras. Não esquece, mais uma vez eu pedi aqui, deixa aquela chicotada no like para dar aquela força. Isso ajuda demais. Me diga aí se você tiver também alguma recomendação de vídeo, alguma dica, ó, faz um vídeo assim, faz um vídeo assado, tenta trazer tal caminhão, vídeo de ônibus, puxando geladeira deitada, carga seca. Só vocês falarem aí na descrição. Opa, esqueci que esse caminhão é absurdo, hein? Quase que eu patinho Hilux aqui do irmão, ia dar prejuízo, hein? Do jeito que tá caro hoje. Quanto vocês acham que ia sair essa Hilux aí? Zero. Ó. Rapaz, ia tomar prejuízo aqui, hein, se eu bater esse aqui. Olha os canão aí, 480. Opa, aí é passagem de marcha, que devia ter reduzido mais. Estamos chegando 4 km apenas. Estradona de terra aí, ó. Top, galera. Esse mapa aqui, ó, mapa Rotas do Brasil, RBR. Opa, com pressa ali, nosso irmão. Calma, rapaz. Não deu ter essa pressa toda, não. Já já chega. Esse é o Rotas do Brasil. Vou deixar também o link pro site do mapa, caso vocês queiram. Se você gostou, tem interesse em comprar. É um mapa custo-benefício excelente. Preço muito acessível. Creio que todo mundo vai poder comprar. Eita, mas será que eu perdi a entrada também aqui? No barracão? Eu acho que sim. Eu tô ruim de olho ainda pro Otávio. Fazer um retorno aqui mesmo. Entrar no terreno aqui. Eu fico distraído, galera, conversando com vocês, e sempre passo essas entradas aqui, já é segundo, faz nos últimos 5 vídeos aí, umas 2 vezes eu errei, se eu não me engano, essas entradas. Opa, aqui é até contramão. Rapaz, eu vou parar, fazer aquele corte, trazer ponto de bala, entrando no local certo,
Pra gente não ter nenhum risco de errar e o vídeo não ficar muito comprido. Já a gente volta. Valeu! Agora eu entendi porque eu errei, galera. Voltando aqui. Agora eu entendi. Olha o GPS ali que tá indicando. Se vocês forem ver no GPS aí, ó. Tá falando que a entrada é lá por trás, mas não é não, ó. A entrada é aqui, ó. Opa! Deixa eu reduzir aqui. Ih, rapaz, enrosquei aqui, hein? No portão. Olha, quase entramos, hein? Ah! Quase conseguimos, hein? Agora foi. Vou voltar para a interna aqui. Abrir nosso GPS aqui. Esses erros que eu estou cometendo nos últimos vídeos, galera, eu não vou tirar nenhum. Ficaram todos no vídeo. Não vou tirar. Tirar nenhum erro. Porque eu acho que fica mais realista também. Se eu fizer assim. Será que eu acerto essa de primeira? Vamos ver, se ficar verdinho tá valendo. Vou pôr um pouco aqui, vai aqui, né? Ah, galera, vai ficar aí mesmo de primeira. Aí, ficou muito certinho dentro do espaço que o jogo fala, não, mas tá aí, ó, nosso Atron, puxando a retroescavadeira, 21 toneladas, desligar o bruto aqui, ligando o motor, agora é só mandar descarregar, top. Galera, se você assistiu o vídeo até aqui, mais uma vez o meu muito obrigado, gratidão a todos vocês que assistiram. Isso ajuda demais, dá uma força muito grande. Já deixa aquela chicotada no like, isso fortalece demais, ajuda nosso conteúdo a crescer cada vez mais. O YouTube entende que nosso conteúdo é relevante. E peço para vocês que já assistem meu conteúdo, o conteúdo do canal, dê uma forcinha se você conseguir assistir o vídeo inteiro ou assistir um minutinho a mais. Isso ajuda demais a gente. Estou buscando aí monetizar esse canal, fazer como eu gosto de jogar, fazer talvez uma renda extra, algo. Dá aquela força pra gente, um algo a mais. Deixa aquele like, se inscreva. Se você assiste o vídeo e não é inscrito no canal, considere se inscrever. Conto com o seu apoio, compartilhe nos grupos de amigos, compartilhe com seus amigos, com a família. Dá aquela moralzinha pra gente, beleza? Muito obrigado, até o próximo vídeo. Até mais, valeu, falou!